Acho que o Dom Lucifer faz mal em pôr o colar à venda sem primeiro ter a certeza que é verdadeiro. Disparate é esse. Está claro que é verdadeiro. Toda a gente sabe que este colar foi usado pela favorita de Ramsés. Desculpe, mas o problema não é saber se o colar foi usado pela favorita do tal Ramsés. O problema é saber se esse é ou não o verdadeiro colar. Já te disse que é o verdadeiro. Não te esqueças que foi avaliado por peritos da companhia de seguros antes de fazerem o contrato. Ou tu julgas que uma pessoa chega assim a uma companhia de seguros com um colar deste, diz que vale milhões e eles nem sequer verificam se é verdadeiro? Desculpe, mas não está a perceber o que eu estou a dizer. Tu, por acaso estás-me a chamar estúpido ou quê? Dom Lucifer, francamente, toda a gente sabe que o Dom é um cérebro privilegiado. Bom. Uma coisa parece certa. Existe, de facto, um colar que foi usado pela favorita lá do tal Farol. Mas quem nos garante que a Marlene, quando simulou o roubo, levava o verdadeiro e não uma imitação? De facto, há uma certa lógica no teu raciocínio. Eu acho que o Dom devia consultar um preto. Já viu a bronca que é? Se vem um tipo para comprar o colar, chega cá e apercebe-se o colar é uma imitação. A reputação do Dom Lucifer ia ficar bastante afetada. Bom, isto para não falar em retaliações, pois o comprador ficava logo a pensar que o Dom era um grande vigarista. És capaz de ter uma certa razão. Depois do almoço, vamos consultar um perito. Ajoelhas. Beijem a minha mão. O chefe está a gozar com a gente ou de repente ficou maluco? De joelhos! De joelhos! Nunca mais voltas a dizer que eu estou louco, é? Estava a brincar. Há coisas com que não se brinca! Eu não volto a brincar, senhor. Espero bem que sim. Depois de eu me sentar na cadeira, levantas-te e vais-me beijar a mão. Chefe, mas... Queres levar mais? Pronto, eu joelho, chefe. Eu beijo, chefe. Pronto. Alterei os meus planos. Não vamos matar o Lucifer. Não vamos? Não. Não quero morto. Quero a meus pés, beijando-me a mão. Quando eu estiver sentado nesta cadeira. O chefe aí sentado e o Lucifer a beijar-lhe a mão.
mais cruel que a morte. Não acham? Oh, chefe, mas nós viemos cá, foi para os matar, chefe. Não admito que discutas uma ordem minha! E o chinês, chefe? Também não posso matar o chinês, chefe? Claro que podes. Aliás, até convém. Para obrigar o Lucifer a aceitar-me como chefe, temos que o isolar. Se posso matar o chinês, já estou mais descansado. Mas ao Lucifer não tocas nem nunca deu, hein? Ai de ti se lhe faça algum mal. Ao Lucifer, quero arrastejar a meus pés e beijar-me a mão. Este tipo está maluco. É da cadeira. Da cadeira? Tenho ouvido dizer que depois das pessoas sentarem na cadeira do poder, mudou muito. Está maluco, queres tu, quer dizer? Queres tu dizer, quer dizer, que uma pessoa, antes de sentar na cadeira, é uma coisa. Senta-se. E quando se levanta, é outra. Dizem que é assim, como uma espécie de mal-olhado. Tu és pavo, queres ver como um ser que não acontece nada? Nem penses. Senta-te ali, a cadeira dá-te a volta à cabeça e depois ficam sozinho atrás de maluquices vocês todos. Bom, então vamos fazer assim. Sentamos-nos ao mesmo tempo. Se tiver de acontecer alguma coisa, acontece aos dois. Tu assim não ficas prejudicado. Sentes alguma coisa? Eu não, e tu? Eu sinto o teu cotovelo nas minhas costas. Levantamo-nos. É melhor que eu já não aguento mais. Mas também acreditas em tudo, pá. Via-se logo da história da cadeira. É tudo mentira, pá. Já sei porque é que não sentimos nada. É que, segundo dizem, a cadeira só dá para uma pessoa de cada vez. E quando tentam sentar-se dois ao mesmo tempo, nunca dá resultado. Estás a mim. É verdadeiro ou não? Valor incalculável. E vai. Chefe, mas como é que nós vamos poder identificar o porta-voz do governo? Estamos habituados a vê-lo de gabardinho, de óculos escuros e de chapéu. Como é que vamos agora identificá-lo em fato de banho? Não sei, não faço a mais pequena ideia. Mas não deixa de ser uma ocasião para a gente ficar a conhecer melhor. Mas, chefe, mas o encontro numa praia, o chefe acha natural. Há duas maneiras de analisar esse problema. Em primeiro lugar, deste tipo não há a esperar nada que seja natural. Em segundo lugar, não deixa de ser bem visto marcar um encontro destes para uma praia cheia de banhistas. Era, de facto, o último lugar do mundo onde qualquer pessoa iria marcar um encontro secreto. Quem é que vai imaginar que três tipos que estão pacatamente a tomar o seu banho matinal não estão a falar da temperatura da água, por exemplo, mas sim a trocar informações secretíssimas? E ele não lhe disse o que é que ele queria? Não. Já sabes que ele só dá as informações no próprio local. O porta-voz vem vestido! Fala baixo! Fala baixo que é para não repararem em nós! Sejam discretos, pois é possível que estejamos a ser vigiados. Tenho visto tipos com lata, mas como este... Existem fortes suspeitas que vocês, nós, são cúmplices... Quê? São cúmplices no roubo do colar do faraó.
Oh, seu porta-voz, se foi por isso que marcou o encontro, então não, o problema já está resolvido. Nós já sabemos quem foi que roubou o colar. Ouça, foi o Lucifer, mas a princesa também é fresca, sabe? Para além... Toma. Para além da vossa honra, uma companhia de seguros é nacionalizada e 250 mil contos é muito dinheiro, ou recuperam rapidamente o colar, ou como até prova em contrário, são cúmplices no roubo, apanham 20 anos de cadeia sem direito a amnistias. Estás a ouvir? Dou-vos 24 horas para entregarem o colar. Oh, senhor porta-voz, 24 horas é muito pouco. O senhor não conhece o Lucifer. Se o conhecesse, de certeza que nos dava mais tempo. Mas pelo menos 48 horas. Da varanda do meu apartamento, vê-se o nascer do sol, lindo, como em nenhuma outra parte do mundo. Na minha garrafeira, há champanhe francês em quantidade mais que suficiente para nos ajudar a passar uma noite agradável à espera que o sol nasça. Se aceitar o meu convite, verá que não terá motivos para se arrepender. Ouça lá, você julga que eu alinho no seu clube ou o quê? Com licença. Oh, Tó, vê-me esta pouca vergonha, faz favor. Isto. Oh, chefe, mas afinal o tipo até tem bom gosto. Apesar de estar dentro da gapanha que há um destes calores... Você também não tem juízo nenhum, homem. Meter-se como uma miúda destas. Estava-se mesmo a ver que o namorado estava aqui ao pé. Mas, deixa eu ver. Se o colar não aparecer dentro de 24 horas, o seguro tem que pagar a indenização. Não esqueçam, ou o colar ou 20 anos de cadeia. Oh, onde é que ele está? Isto não vai resultar. É, confiança, chefe. Mal no chinês abre a porta, fica igual a uma bolacha Maria. Eu estou farto de ver este truque nos filmes de desenhos animados e resulta sempre ao contrário. Ao contrário. Eu aposto contigo em como o chinês chega aqui, abre a porta, entra no quarto, faz aquilo que tem a fazer, volta a sair nas calmas e esta coisa não lhe cai em cima. Isso é nos filmes. Porque aqui, mal o chinês abre a porta, zás! É impossível isto ficar lá em cima. Cuidado, veio o chinês. Vês? Eu não te dizia. És um ignorante. Não tens cultura, não tens conhecimentos. É claro, não podes saber como as coisas se vão passar. Se visses filmes de desenhos animados, já sabias que aquela armadilha se vai voltar contra ti. Sim, porque tu agora vais lá, abres a porta com muito jeitinho e quando pensas que aquilo já não vai cair, zás. Oh, chefe, eu não percebo o que está a passar. Mas se o chinês passou duas vezes por baixo do matacão e não lhe aconteceu nada, é impossível que aquilo agora caia sobre mim. Isto até parece bruxedo. Quando as pessoas não têm cultura, chamam bruxedo àquilo que não entendem. Eu aposto que vocês quiserem como tu agora vais lá e catrapumba. Não é possível, chefe. Não é possível. Thank you.
Eu não dizia, chefe. Vai cair quando passares para cá. Eu não percebo o que é que se está a passar. Aquilo tinha que te cair em cima. O chefe e a sua teoria dos desenhos animados. Passa lá outra vez. Animados, isto nunca acontece. Alguém me explica o que é que se passa aqui? Não se passa nada, Dom Lucifer. É ele que está a fazer exercício físico. Ah, e desde quando é que entrar e sair de um quarto é considerado exercício físico? Bom, é que ele... Antes de começar a fazer o exercício físico, não é? Ele passa 20 vezes para lá e para cá, por baixo de uma porta, não é? E depois é para fazer o aquecimento. Já podes fazer as flexões, vá. Um, dois, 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 um, dois. Dois, um, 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 chefe, o Lucifer não está morto. Não está? Podes crer que hoje é o teu dia de sorte. Se o Lucifer estivesse morto, tu ias lhe fazer companhia. Ajuda-me a levantá-lo. Encolheu. E de que maneira? Ah, pois não, não havia de encolher com um peso daqueles a bater-lhe na cabeça. Vai ficar bom. Vamos deitá-lo. Puxem as pernas, mas devagar, hein? Já está. Dá uma perna mais comprida que a outra. Puxa. Está mais comprido este. Não dá. Está bom, está bom. Parece que está bom, hein? Venham cá. Atirem já aquela porcaria daqui para fora para quando ele acordar não perceber o que é que se passou. Vá.
Vamos lá, o que é que me aconteceu? Eu acho que o Dom Lucifer foi acometido por uma síncope. Hã? Estou com uma dor de cabeça. Uma síncope? Sim, deve ser da tensão arterial. Eu já observei que o Dom Lucifer exagera no sal. E o sal provoca a hipertensão e a hipertensão por sua vez provoca... Ei, ainda sou muito novo para sofrer de hipertensão. Olha, que a hipertensão não tem nada a ver com a idade, tem a ver é com o sal. Ah, sal de cacarapuça. Eu estou é com uma valentíssima dor de cabeça. Não perguntas onde é que eu vou esta noite? Hã? Estás doidinho por saber, vê-se nos teus olhos. Então? Pronto, não insistas, eu digo. Não insistas. Finalmente, vou jantar com a Nelita. Aliás, eu tinha a obrigação moral de te dizer, porque se da outra vez tu não tens ido substituir-me, eu estou convencido que ela nem sequer marcava outro encontro comigo. Estivemos a falar ontem ao telefone e ela disse-me como tu foste simpático com ela. Duarte e companhia. Sim, sim, sou eu. É o passo já. É sua mulher. Então como é que está, minha querida? Hã? Se eu sei quem é que faz anos hoje? Não, não sei. Não faço ideia. Por acaso não és tu, não? Não, pois claro. Pois, não, filha, sei perfeitamente quando é que tu fazes anos. Eu estava só a brincar. Os miúdos também não são. Não, pois claro. Pois claro, os miúdos não são disparados. Então não sei, filha. Hã? Ah, pronto. É a tua mãezinha. Pois claro, a minha querida sogra faz hoje aninhos. Olha, vais-lhe dar um grande beijinho meu. Vais-lhe dizer que conto muitos, e pronto, um beijinho e até logo. Pronto. O quê? Às 8 horas em casa para irmos todos jantar fora? Não posso, não posso, filho, não posso. Tenho... Não, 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 já tinha um encontro marcado, uma reunião importantíssima, não posso faltar. Não, não insistas. Oh, filho, é uma reunião com um árabe daqueles muito importantes que se assoam a notas de 100 dólares e tudo. Oh, filha, tu explicas o caso à tua mãe e a tua mãe com certeza que não se vai ofender. Ah, tu é que te vais ofender. Ah, quer dizer, a tua mãe é que faz anos e tu é que te vais ofender. Eu sei, fala mais baixo, eu sei perfeitamente como é que tu és quando te zangas. Sei perfeitamente que tu quando te zangas és um bocadinho impulsiva. Eu sei, filha. Como? Ou vou imediatamente para casa ou vens cá buscar-me. Melhor eu ir imediatamente para casa, filha. Sim. Vou imediatamente para casa. Adeus, filha, até já. Beijinhos. Isto é uma maldição. Isto é uma maldição! Marco o primeiro encontro com a Nelita e ela aparece-me aí, a minha mulher, para me levar para jantar fora. Marco o segundo encontro com a Nelita e a minha sogra faz anos. Isto é uma maldição. Dó. Tem paciência, mas tens que ir ter com a Nelita e explicar-me. Oh, chefe, desculpa, mas eu desta vez não vou. Mas o que é que se passa, Tó? Oh, Tó, se é por causa das horas extraordinárias, eu parto. Não, as horas extraordinárias não têm nada a ver com isso. Então o que é? Não vou, pronto, acabou-se. Oh, Tó, por favor, explica-me o que se passa. Eu não estou a perceber nada. Tu gostas dela, Tó? Claro que é isso. O chefe sabe perfeitamente. Juro-te que nunca pensei que levasses o caso tanto a sério. Outra noite no restaurante. Estava doido de sexto. De acariciar. Dizer que gostava dela. Ela a falar-me no chefe, no amor que tem por si,
Antes de foi embora, deu-me um beijo. Disse-me que eu era um bom amigo. O que é que se passa com vocês? Estão num lugar de enterro? O que é que você quer daqui? Apanhados em flagrante. Apanhados em flagrante? Eu já vos tinha avisado que sou um perseguidor implacável. Caso que eu tome em mãos, é caso arrumado. O senhor não se importa de ser um bocadinho mais claro e explicar o que é que se passa? O caso do roubo do colar de perlas já está resolvido. Já está resolvido? Como? Estão aqui as fotos comprometedoras, vocês e o vosso cúmplice. Com quem então pensaram que o encontrozinho na praia passaria despercebido? Mas não contaram comigo, não? Eu estou sempre em cima da jogada, sempre em cima do acontecimento. E sempre vos digo que o vosso sócio usou umas roupas um pouco exóticas para a época. Ah, você está a referir-se a um encontro na praia com um sujeito de chapéu, gabardino e óculos escuros? Exatamente. Estão aqui as provas, irrefutáveis, meu bom amigo. Também não é caso para você ficar com essa cara, homem. Eu prometo que faça um relatório brando, arranjo algumas atenuantes e vocês apanham um ou dois anos de prisão, não é assim coisa de... Olha, e se quiser um conselho de amigo, você faça uma dietazinha porque em calção de banho ainda se nota mais a sua barriga. Você vê que o surdo de repente ou está a gozar comigo? Olha, que se você começa assim, eu carrego num relatório e vocês ficam entalados porque eu... Mas afinal, o que é que se passa com vocês? Que agora até já o todo dá murros. Tu vais contactar Lucifer dizendo que és o representante em Portugal da máfia americana e que estás disposto a pagar qualquer preço pelo colar. Como ele é maníaco pela máfia, suponho que engolirá facilmente a história. Mas para que o meu plano funcione em pleno, é necessário que ele vos receba de braços abertos. E nós os dois, porquê que não entramos nesse plano? Não entram porque Lucifer já vos conhece. E ele não pode suspeitar que, em vez de um possível comprador, ele está a receber cordialmente as pessoas que vão recuperar o colar que ele me roubou. Quando lá chegarem, tu pedes para ir à casa de banho. Entretanto, o Rodolfo e o Rodrigues vão entretendo o Lucifer e os seus homens para tu poderes atuar à vontade. Quando já tiveres o colar em teu poder, regressas normalmente para junto deles. E fazes um sinal ao Rodolfo, dizendo que já o tens em teu poder. O Rodolfo olha para o relógio e diz que tem uma mensagem em um código para enviar para Washington. E que vocês voltam mais tarde. Algumas perguntas? E se as coisas não correrem exatamente como previsto? Desde que me tragam o colar, vocês têm a liberdade total para fazer o que quiserem. Preciso fazer umas compras. Venham comigo à cidade. Se não fizer diferença, prefiro ficar. Estou com uma horrível dor de cabeça e vou-me deitar para ver se passa. O Fernando leva-me. Lucifer, daqui é o Carlos.
Tenho notícias fresquinhas. Com que então és um traidor? Uma coisa que sempre me fez muita confusão foi o fato dos homens de Lucifer estarem à vossa espera quando vocês chegaram com o colar. Lucifer obrigou-me. Juro que me obrigou. Acredito. Podes crer que acredito. Oh, chefe, sempre pegou um susto. Para a próxima vez, bate à porta antes de entrar. O que é que tu estás a fazer? Estou a encher este isqueiro de pólvora. Depois, pego na mecha, acendo, ofereço ao chinês e pumba! Adeus, chinês! Não vai resultar. Estou farto de ver esse número nos filmes de desenhos animados. Vais ver que tu vais dar o isqueiro ao chinês, depois, por qualquer razão, o isqueiro volta à tua mão e é precisamente nessa altura que rebenta. Para que isso possa acontecer, é preciso que eu volte a agarrar no isqueiro. E isso, juro, chefe, não acontecerá. Eu aposto o que tu quiseres em como o isqueiro te vai arrebentar nas mãos. Ó chefe, o Lucifer quer falar consigo. É um modelo novo. Gostei tanto, comprei um para mim e outro para ti. Eu não fumo mal. Não faz mal. Eu tenho outro igual. Mesmo sem fumares, podes ficar com esse. É para a tua recordação. Eu não queria ficar com a colação tua. Tens de ficar com esse, porque dizem que quem tem dois objetos iguais dá azar. O que é isto? É teu? Que isqueiro tão estranho. É um produto da nova tecnologia americana. Dizem que são muito bons. Prefiro os antigos. Ah, mas se tu gostas, podes ficar com ele. Que maneira tão estranha de guardar um isqueiro. Bom, com tudo isto já me perdi na conversa. Onde é que nós íamos? Já sei. Estávamos a falar da festa que eu vou dar em honra do homem que me vem comprar o colar. Estás mal disposto? Não, é um pouco de comichão aqui no posterior, mas já passou. Bom, como eu te estava a dizer, realmente a festa vai-me custar muito dinheiro, mas enfim. Uma vez não é todos os dias que se vende um colar deste valor, não é? Claro, claro! Eu não te disse. Estas novas tecnologias são extremamente perigosas. Os americanos mandam tudo para o mercado sem fazer os testes necessários. E depois o consumidor é que se queima. Chefe! Tenho uma informação preciosa. O Zeca é empresário de um conjunto especializado em música italiana. E os gajos foram contactados para irem atuar a uma festa em casa do Lucifer. Do Lucifer? Fora isto, quer dizer que o Lucifer vai receber alguém muito importante. Alguém a quem ele certamente vai tentar vender o colar. És capaz de ter razão. Mas se eles arranjaram um conjunto de música italiana, é porque de certeza o cliente é dessa origem. O que quer dizer que se a transação é feita, é o colar a sair do país e nós entramos na cadeia. Temos que impedir que isso aconteça. Pois, dizer é fácil. Eu tenho uma ideia. Se o tipo contratou um conjunto musical, é porque a festa é no jardim. Pois não é crível que eles ponham um conjunto a tocar dentro de casa. Portanto, tanto o Lucifer como os seus homens vão estar com as atenções no exterior da casa. Portanto, a minha proposta é esta. Nós os três vamos estar lá. Saltamos o muro das traseiras. E se a sorte estiver do nosso lado, entramos em casa, roubamos o colar
antes dele fazer a transação. E quando é a festa? Dentro de 3 dias. Quem é? Sou eu. Abre. O que é que tu estás a inventar desta vez? Desta vez o Chivas não escapa. Com uma seta? Porquê é que não lhe dás antes um tiro? Chegas à porta do quarto dele, bates, ele abre a porta e tu, pum, e adeus chinês. Calma, chefe. Tem de ser uma morte sensata para não saber que sou eu. Só lhe dou um tiro, venham todos e apanham-me em flagrante. Assim, pego na seta, espeto-lhe no luxo. Mais tarde, quando o descobrirem, como toda a gente pensa, que ele é um samurai, à falta de um punhal, suicidou com uma seta. Não está mal visto, não, senhor? Tanto quanto eu me lembro, não costuma haver problemas com setas nos filmes de desenhos animados. Lá vem o chefe com a mesma conversa. Bom, mas tem cuidadinho, hein? Porque se voltas a repetir a brincadeira do bisqueiro, em vez de seres tu a dar cabo do chinês, sou eu que dou cabo de ti. Desta vez não chega. Esperemos que não. Olha, Tó, como não estou disposto a andar outra vez contigo às costas, quando saltarmos a janela do quarto do Lucifer, tu ficas de vigia entre as árvores, está bem? Se vires que há perigo, imitas o grito do coiote, como nos filmes de cowboys. Oh, chefe, em Portugal não há coiotes. Não há. Então imitas o pio da coruja. Não sei imitar o pio da coruja. E ladrar, ao menos sabes ladrar. Caro signore. Vamos sentar? Por favor, pode dizer-me onde é a casa de banho? Segunda porta à esquerda ao fundo do corredor. Albertini acompanha este senhor. Não. Ele vai sozinho à casa de banho. Porque eu estou de tal forma emocionado com esta maravilhosa recepção que não posso resistir ao apelo do sangue italiano que me corre nas veias e deixar de dançar esta maravilhosa tarantela. Tu danças com esse senhor. La manita, ragazzo.
Ciao, ciao, bambino. Un bacio ancora. E poi per sempre ti perderò. Marino Marini, che meraviglia! Sto veramente incantato, veramente, veramente incantato. No relatório que vou enviar para a América, não esquecerei de mencionar a forma agradável como me hai recebido. Muito me honra com a sua apreciação. Aliás, se algum dos padrinhos norte-americanos quiser vir passar férias em Portugal, tenho uma casa ao seu dispor. Aliás, é universalmente conhecida a tradição hospitaleira do povo português. Desculpa a pergunta, mas o senhor fala tão devagar que eu estou com uma certa dúvida. Diga, diga. Deu-lhe uma trombose ou tem dificuldade em pensar rapidamente? Buonasera, non è qua, figlio mio. Ehi. Buonasera? Che è buonasera? Buonasera. Allombrando. Capisci? Prendo. Buonasera, allombrando. Capisco, te non capisco. Ah! Beh. Mas falemos de negócios. Parliamo de negócios. Fuma. Sim. Claro, já cá não está. Vamos avisar o Tom. Oh. Mamma mia! E eu que pensei que o colar estava guardado num cofre forte. Meu bolso é um autêntico cofre forte. Posso mostrá-lo ao meu assistente? Certamente. Se alguém se mexer, rabete-lhe com os miolos. Atirem as vossas armas para o chão, já! Ah, foste tu que me salvaste. Podes contar com uma medalha. O que é de um chinês de risco ao meio? Somos os maiores! Somos os maiores!
Acelere! Acelere, que estamos a ser perseguidos! Chefe, desta que não escapamos. Calma, Tom. Calma, que ainda nos resta uma esperança. Tem os seus dementes do veículo e a sua carta de condução que me possa mostrar, por favor. Eu nunca pensei que o chefe fosse tão bom condutor. Ainda me parece mentira. Para um aventureiro como eu, isto não passou de uma brincadeira de crianças. Tiram-me o colar. Tiram-me a carta de condução. Eles ultrapassaram os limites. Mas a partir de hoje eu declarei guerra aberta ao Duarte e companhia. Como a Salomé fez com o São João Batista, eu quero a cabeça do Duarte numa bandeja. Quero sangue. Sangue. O sangue do Duarte e companhia. Baterem-me a mim. Baterem a um aventureiro destemido, habituado a enfrentar o perigo com um sorriso nos lábios. Tu não me conheces, Tó.